No futuro, o mundo é dividido em duas partes. Os ricos que vivem em alto mar e os pobres que habitam o interior. Quando os pobres completam 20 anos, têm uma chance de passar por um programa de seleção chamado O Processo. Os escolhidos são apenas 3% e nunca retornam. No ano 104 do processo, Michelle escuta uma voz no seu fone de ouvido dizendo que os portões do processo da seleção estão abertos. Uma enorme multidão no interior já estava a caminho. A Michelle encontra sua amiga Bruna e elas se juntam à caminhada. Depois de subir um longo caminho até uma colina, os participantes chegam a uma instalação, onde são desinfetados e recebem roupas limpas. Então Ezequiel aparece para explicar que apenas 3% deles serão escolhidos para ir ao alto mar, onde o casal fundador criou um mundo perfeito. Ele também menciona que existem grupos rebeldes que querem destruir o sistema, mas garante que eles nunca vencerão. Ezequiel fala diretamente com alguns participantes, usando seus nomes como forma de manipulação, e faz todos cantarem palavras de gratidão pelo processo. Enquanto os candidatos são direcionados para salas de entrevista, Ezequiel se encontra com Aline, que ele não reconhece. Ela explica que foi enviada para fazer uma avaliação de rotina no processo, uma decisão de última hora. Depois de verificar a sua identidade, ele vai reclamar com o membro do conselho Nair, que o lembra de que o processo desse ano é mais importante do que o normal, porque pela primeira vez em 100 anos, alguém foi assassinado no alto mar. Como Ezequiel escolhe quem viverá lá, a comunidade o culpa por enviar um assassino, e os outros membros do conselho querem substituí-lo. Após a ligação, Ezequiel coloca a cabeça na água até não conseguir mais suportar. Os participantes estão sendo questionados de todas as formas. Algumas perguntas são enigmas para testar a inteligência, outras são mais pessoais, como seus hábitos de higiene ou crenças pessoais. Uma garota estava tão nervosa que mal consegue formar duas palavras, sendo eliminada na hora. Um dos garotos dá muitas respostas confiantes, mas a entrevistadora Denise percebe que tudo estava memorizado, sem personalidade ou originalidade, e o expulsa também. O rapaz protesta tanto que precisa ser arrastado para fora à força. A Michelle é perguntada se conhece alguém que tenha conseguido passar pelo processo, e responde que seu namorado, jurando que não quer passar só por conta dele. No entanto, ela ainda usa o colar que ele lhe deu. Então a entrevistadora desafia a retirá-lo para provar que deseja ir ao alto mar, por conta própria. Depois que ela tira, o homem diz que ela fez a coisa certa, pois o perfil do namorado diz que ele estava morto. Voltando a Ezequiel, ele é chamado pela Cássia porque capturaram um membro do grupo rebelde conhecido como A Causa. O homem estava sendo torturado por informações e revela que um dos participantes selecionados faz parte do seu grupo, mas não diz quem. Enquanto os candidatos aprovam passar para a próxima etapa, um perdedor revoltado se joga de uma varanda para se eliminar. Os trabalhadores da instalação imediatamente retiram o corpo e dizem ao grupo selecionado para não se preocupar. A seguir, todos os candidatos são escaneados para verificar o seu registro. Joana percebe que Rafael tem um registro falso, mas o scanner o aprova, permitindo que ele passe para o próximo teste. Os candidatos recebem um monte de blocos e têm 3 minutos para montar o maior número possível de cubos. Eles esperam um mínimo de 9, menos que isso vai resultar em eliminação. Quando o teste começa, muitos participantes apenas pegam um monte de peças para si. No entanto, Michelle percebe que o Fernando estava tendo dificuldades para alcançar as peças por conta da sua cadeira de rodas e puxa os blocos para ele. Todos constroem rapidamente, mas muitas pessoas começam a entrar em pânico quando o tempo estava quase acabando. O Rafael tem apenas 8, então ele rouba um do seu vizinho e o rapaz é eliminado. Michelle também tem apenas 8, mas o Fernando arranja os seus 8 cubos em um único cubo maior, totalizando 9, então ele passa. Joana também passa porque construiu 11. Durante o intervalo para o almoço, todos julgam Rafael por ser um trapaceiro. Ele começa a reclamar e se aproxima de um cara grande para irritá-lo, fazendo com que o homem comece a bater nele. Logo, outros candidatos se juntam à surra, mas o Marcos se sente mal e faz com que parem. Após o Rafael se levantar, Joana aponta que ele tomou a surra para ganhar simpatia e pede uma aliança, dizendo que se ele a trair, ela vai revelar que ele falsificou seu registro. Enquanto isso, Ezequiel se encontra com Denise. Ele não a culpa pela morte do candidato, mas ainda assim mergulha sua cabeça em uma tigela de água, ignorando os protestos da Aline. Quando tira de lá, ele explica que faz isso como um lembrete de que o que fazem é uma questão de vida ou morte. Denise sai dizendo que entende, apenas para voltar um momento depois e agradecer ao Ezequiel por tudo. Nesse momento, Cássia informa ao Ezequiel que eles têm uma pista.
Michelle e Bruna são puxadas para longe do almoço e levadas até Cássia. Ela cobre os olhos dela com substância preta e as conduz a uma sala, onde remove a substância e fala sobre a enfermidade. A informação diz que a topeira vive no mesmo bloco que as meninas, o que significa que uma delas deve ser a rebelde. As meninas juram que não são, então Cássia lhes dá 3 minutos para confessar ou ela matará ambas. Após Cássia deixar a sala, as meninas discutem, já que ambas continuam jurando que não são rebeldes. No final, elas concordam em atacar a Cássia para escapar. Então a Michelle começa a lembrar de todo o treinamento que recebeu como rebelde. Ela nunca teve um namorado. O colar era um adereço aleatório para uma história inventada que poderia lhe render simpatia. Michelle se juntou à causa porque queria vingança contra Ezequiel por ter matado seu irmão. Quando Cássia volta, Bruna ataca e imediatamente alveja ela. Michelle tenta pegar a arma da Cássia, mas o Ezequiel chega e pega primeiro. Ele apenas empurra o corpo da Bruna para longe da Cássia, que agora acredita que a Bruna era informante. Eles pedem a Michelle que mantenha o segredo e a enviam de volta para a sala de espera. Então a Michelle encontra um canto para chorar em privado. A seguir, os candidatos passam por um exame físico. Quando é a vez do Fernando, o scanner detecta a cadeira de rodas e dispara um alarme. Então ele é levado para um laboratório. Um médico confirma que ele não sente nada nas pernas e injeta uma substância verde em uma área machucada nas costas. Um brilho aparece por alguns segundos e após sentir uma dor nas suas costas, o Fernando fica chocado ao sentir as suas pernas novamente. O médico explica que isso durará apenas alguns minutos e que para receber o tratamento completo, ele deve passar pelo processo. O Fernando volta para sua cadeira de rodas e se junta aos candidatos que vão para o próximo teste. A sala se parece com uma casa, contendo manequins em várias posições. Os participantes são instruídos a analisar a cena e descobrir o que aconteceu com o manequim azul que parece estar em sofrimento. Enquanto o grupo da Michelle começa a procurar pistas, eles continuam escutando os alto-falantes anunciando quais grupos estão sendo eliminados por darem a resposta errada. Michelle percebe que os manequins têm cicatrizes de vacinas, o que significa que eles são do alto mar. Depois de muitas observações, o Fernando compartilha sua teoria. A anfitriã convidou alguns amigos para o jantar porque queria envenenar a mulher com quem o seu marido estava tendo um caso. Fernando estava orgulhoso das suas conclusões e quer apertar o botão para contar ao examinador, mas o Rafael o para, dizendo que essa solução estava errada porque o processo não mostraria adultério e assassinato acontecendo no alto mar. Ele acha que o manequim morto é alérgico à prata, pois todos estão usando algo feito de metal, exceto ela. A maior parte do grupo apresenta objetos que confirmam a teoria, e quando pressionam o botão para compartilhar, são informados de que estão corretos. Todos do grupo da Michelle passam, exceto por um garoto que não fez nada para ajudar. Durante outro intervalo, Joana leva Lucas para o banheiro para que eles possam se sujar dentro de uma cabine, sem saber que há outro candidato que pode ouvi-los. Enquanto isso, Aline nota Ezequiel saindo do prédio. Ele está lá fora, pegando algumas coisas escondidas sob pedras para disfarçar. Aline usa as câmeras de segurança para espioná-lo e fica surpresa ao vê-lo em um bairro perigoso, se passando por um mendigo. Quando finalmente percebe que as câmeras estão seguindo, ele corre, deixando cair uma porção de comida no processo. Momentos depois, os candidatos são divididos em grupos de 7 e enviados para outra sala. Há uma bolsa com apenas 6 moedas, e após 15 minutos, apenas aqueles segurando uma moeda conseguirão passar. Se após 15 minutos não tiverem escolhido quem sai, todo o grupo será eliminado. O Rafael imediatamente agarra uma moeda e anuncia que a manterá. Então, o Marcos o agarra com grande força e o força a deixá-la cair sob ameaça. Eles mantêm todas as moedas no bolso e começam a discussão. Porém, a briga se arrasta por um tempo e não conseguem chegar a um acordo. Com apenas 5 minutos restantes, decidem sortear o nome usando um lenço. Eles fazem tiras e quem tirar o menor será eliminado. Joana é a perdedora, então todos os outros pegam uma moeda da bolsa. Quando o examinador aparece, o Lucas enfiou a mão e encontra a bolsa vazia. Acontece que a Joana escondeu uma moeda o tempo todo e agora ela sai com os vencedores, enquanto ele é expulso. Depois, todos os candidatos inserem suas moedas nas suas máquinas para receber bebidas, exceto Joana, que continua lembrando como os homens do seu bairro costumavam bater nela nas ruas. Quando Ezequiel volta, ele verifica as câmeras para encontrar a si mesmo e executa o software de reconhecimento facial, mas não encontra correspondência. Então, ele mergulha seu rosto na água. Mais tarde, Aline envia a gravação para o Matheus, o membro do conselho que quer derrubar o Ezequiel. Ele ordena a Aline que descubra o que o Ezequiel estava escondendo. Ao mesmo tempo, Nair informa ao Ezequiel que Aline estava trabalhando para o Matheus, então ele deve ser bem cauteloso.
Para o próximo teste, os candidatos são chamados em grupos ao invés de serem testados todos juntos. Aqueles que ficam na sala de espera assistem os participantes eliminados deixarem o local com calças molhadas. Denise chama o grupo da Michelle e explica que eles devem atravessar o túnel em grupo em 5 minutos. Dentro do túnel, encontra uma contagem regressiva e luzes piscando que dificultam a visão. Logo começam a escutar vozes e o Fernando se vê andando novamente. Acontece que há um gás no túnel, fazendo-os alucinar. Eles devem superar a sua paranoia para sair. Logo, todos ficam paralisados pelo medo, exceto Joana, que corre à frente e chega ao final. No entanto, quando pede para ser liberada, é lembrado de que o grupo todo deve estar na porta ao mesmo tempo. Joana também continua escutando vozes, dizendo o quão horrível ela é, mas ignora e continua passando pelo túnel, empurrando os outros em direção à porta um por um, até mesmo arrastando a Agatha pelas pernas. E com apenas 3 segundos restantes, eles colocam a mão no scanner e abrem a porta, o que para o gás ao mesmo tempo. Depois, os candidatos vencedores são levados para o dormitório para passar a noite. A Agatha ainda estava em pânico, mas o examinador promete que isso vai passar em breve. O Fernando e Michelle conversam em particular e acabam se beijando enquanto Joana descansa. Ela se lembra do dia em que invadiu a casa dos caras que a atacaram para roubar uma arma e uma bolsa com suprimentos. Ao sair, ela se assustou com um barulho e disparou a sua arma. Para o seu choque, o barulho veio de um carrinho de brinquedo, e ela acidentalmente matou uma criança pequena. No presente, a Joana percebe alguém se movendo e segue a figura até o banheiro. Quando olha para uma cabine, pensa que vê a criança morta, mas na verdade é a Agatha que pula sobre ela para estrangulá-la. O Rafael os encontra e a princípio apenas observa, mas eventualmente interfere e para a Agatha a tempo. Enquanto isso, o Ezequiel recebe um alerta no computador e vê uma criança se esgueirando. Ele vai investigar e encontra a criança em um corredor. Seu nome é Augusto. E ele estava ali porque estava com fome. Após se certificar de apagar a gravação com o rosto do Augusto, o Ezequiel o leva para o seu quarto para compartilhar o jantar. Acontece que a comida que o Ezequiel havia levado para o bairro perigoso era para essa criança. Então ele explica que não poderá visitá-lo por um tempo porque estava sendo observado. O Ezequiel dá a ele um par de óculos para que Augusto possa ver melhor e também lhe dá um cubo para brincar. Quando Aline bate a porta, o Ezequiel esconde o Augusto antes de deixá-la entrar. Ela pergunta por que ele tem 2 pratos à mesa e se é normal que os funcionários deixem o prédio durante o processo, mas Ezequiel desvia de todas as suas perguntas. Depois que ela sai, o Ezequiel leva o Augusto para fora do prédio e lhe diz para nunca voltar. De volta a Joana, ela se lembra do dia em que pediu a uma mulher para lhe dar um registro falso. O implante teve que ser inserido por meio de uma cirurgia e estava sob o nome do proprietário anterior, então a garota se tornou a Joana para combiná-lo. Algumas horas depois, Joana acordou da cirurgia para saber que havia uma recompensa por sua cabeça por ter matado a criança. A mulher ficou desapontada com ela e a expulsou. No presente, o Rafael a encontra e vê a cicatriz. Ele diz a ela que ela não é uma pessoa ruim e eles fortalecem sua aliança. Pela manhã, Joana e Fernando saem do quarto e descobrem que o caminho pelo qual vieram agora estava bloqueado por uma parede. Enquanto Fernando conta aos outros que estão presos, Joana investiga um duto de ventilação. O Marcos tenta abrir uma porta e puxar algumas alavancas ao lado das suas camas, mas nada acontece. Eles vasculham a área, mas não há funcionários ou comida em lugar nenhum. O Marcos descobre um painel na parede e pensa na sua antiga vida de casa, o que fez ele perceber qual é o teste. Ele chama os outros e mostra as linhas de números no painel. Eles precisam memorizá-los e levá-los para um respectivo quadro, onde puxarão as alavancas, combinando com códigos. Eles devem coordenar os seus movimentos e fazer isso ao mesmo tempo para que funcione. Movendo-se rapidamente, as equipes puxam a alavanca e ativam com sucesso o duto, que deixa cair um pouco de comida e água para eles. Infelizmente, o portão ainda não estava aberto e a comida é suficiente apenas para uma pessoa. Eles discutem sobre quem deve receber e escolhem ir em ordem alfabética para ser justo. Então, Agatha come primeiro. Enquanto isso, Aline vai ao quarto do Ezequiel e tenta usar o seu computador, que requer uma impressão digital para acesso. Ela pega uma impressão do cubo de quebra-cabeça e usa no computador, mas é rejeitada. Isso envia um alerta para Ezequiel. Aline continua a vasculhar o quarto, até que Cássia a interrompe e a leva embora. Ezequiel chama o conselho e acusa Mateus de enviar uma espiã na frente dos outros. Enquanto isso, Aline analisa a impressão do cubo. De volta aos candidatos, todas as vezes que eles resolvem uma série de números, o duto lhes dá comida e o painel se reinicia com outro quiz.
A equipe continua a trabalhar juntas, sem problemas, e eventualmente todos comem algo, então ninguém é desqualificado. Ao mesmo tempo, Ezequiel se recusa a deixar todos passarem e decide fazer algumas mudanças. Os candidatos continuam trabalhando, mas nas próximas 10 vezes que resolvem o painel, nenhuma comida é deixada cair, e o grupo estava ficando exausto. Uma discussão surge, e eles decidem ir pra cama, por enquanto, ignorando os apelos do Marcos para continuar. Agatha fica para continuar olhando pro painel, obcecada pelos números. Nesse momento, uma quantidade de comida cai e os candidatos correm para pegar um pouco. Enquanto se empurram, Michelle levanta a voz para pará-los, para que possam dividir os pacotes de forma justa. O Marcos percebe que toda essa comida significa que o teste mudou e eles precisam encontrar uma maneira de sair. Os candidatos mais fortes quebram algumas camas e usam os pedaços para forçar a porta a abrir. Depois de muito esforço, conseguem abri-la o suficiente para colocar uma barra de metal e segurá-la. No entanto, a barra estava começando a dobrar, e todos se preocupam em serem esmagados, então Rafael atravessa primeiro. Ao final de um corredor, ele encontra outra porta que também estava trancada, então ele tem que voltar a dar uma notícia. A equipe que estava trabalhando acabou com toda a sua comida por conta da exaustão, então o Marcos os orienta a tentar conseguir comida dos outros. Quando um cara se recusa, o Marcos fica tão agressivo que quase o mata, forçando a entregar a comida. Então o Marcos orienta o seu grupo a roubar comida de todos os quartos, às vezes fazendo alguns participantes esconderem em espaços apertados para manter a ordem. Um flashback mostra que ele vem de uma família que sempre venceu o processo e se mudou para o alto mar. Depois de deixar uma criança para trás para continuar o legado, o Marcos também deixou uma mulher grávida antes de se juntar e acha que é uma espécie de elite. O Fernando vê tudo isso de longe e avança para avisar os outros quartos. Joana continua explorando a área e encontra a Agatha inconsciente no chão. Então, ela tira os sapatos dela e os coloca nas mãos. Joana começa a subir pelo duto de ventilação, apenas para encontrar o Ezequiel esperando no final. Enquanto Michelle, Fernando e alguns outros constroem uma barricada, Ezequiel diz a Joana que eles passaram pela primeira metade do teste, mas o ponto é ensinar que o mundo não é justo, então eles mostrarão suas verdadeiras cores. O grupo continua atrás da comida, e Marcos atinge uma mulher com uma barra de metal, o que deixa até mesmo seu próprio grupo desconfortável. O Rafael percebe que a garota estava morta e confronta o Marcos, mas quando tenta socá-lo, o grupo o impede. Agora o Rafael não tem escolha a não ser correr, e eventualmente ele chega à barricada. A princípio os outros não querem deixá-lo entrar, mas depois que ele sussurra algo no ouvido da Michelle, ela o deixa passar. Enquanto isso, Ezequiel diz a Joana que os candidatos começaram isso, e eles devem acabar com isso. Ele também oferece um pouco de comida, mas se ela comer, ela vai ser eliminada. Ele quer que ela volte, termine o teste e prove que merece o melhor. Enquanto a gangue do Marcos quebra a primeira barricada, Joana volta e desmaia um guarda com uma barra de metal. Em seguida, ela liberta as pessoas que o Marco havia isolado e as orienta em um contra-ataque. Uma grande briga acontece, com os candidatos se socando e chutando uns aos outros por toda parte, mas a gangue do Marcos ainda cai primeiro. De repente, Joana grita para que eles parem e diz às pessoas atrás das outras barricadas para saírem. Um alarme começa a tocar e ambas as portas finalmente se abrem, então os candidatos correm para sair. A Agatha é inconsciente, a garota morta e a gangue do Marco ficam para trás. O Marco estava gravemente ferido e consegue se mover, mas fez um esforço e rasteja até a porta, que agora estava se fechando. Ele não é rápido o suficiente e a porta quebra ele no meio. Enquanto o grupo sai do prédio, o Rafael pensa sobre a última noite com seu irmão. Acontece que o Rafael já havia tentado o processo e falhado. Esse ano era a vez do seu irmão, então Rafael o colocou para dormir com álcool e roubou seu implante, também assumindo seu nome. Depois, ele contou aos rebeldes que encontrou uma maneira de se juntar ao processo novamente. Em um jardim, os participantes se encontram com Ezequiel, que diz que apenas 9% dos candidatos chegam tão longe. Quando Ezequiel volta para a instalação, é confrontado por Aline, que lhe mostra uma foto do Augusto que obteve analisando a impressão digital. Ela ainda não reportou nada ao conselho e oferece duas opções. Se ela falar, ele será confinado no centro de recuperação e tratamento até morrer. Mas ela manterá o segredo se ele terminar o ano e renunciar nomeando-a como sua sucessora. Um flashback revela que o Ezequiel costumava ser casado com uma examinadora chamada Julia.
Sempre que Ezequiel estava estressado, a Júlia gentilmente massageava sua cabeça na água. Um dia, durante o processo, Júlia eliminou um candidato porque ele tinha uma criança, mas não contou isso aos outros membros da equipe. Quando ficaram confusos com sua escolha, Ezequiel e Júlia viveram felizes por mais um ano. E quando o próximo processo começou, Ezequiel pediu a Júlia para ser assistente do líder do processo. Quando os rebeldes começaram um motim no bairro pobre, o oficial atirou em um homem por acidente. Ezequiel, Júlia e Cássia assistiram tudo nas câmeras, notando uma criança olhando para os oficiais de longe. Depois que Ezequiel e Cássia saíram, Júlia olhou melhor para a criança e teve um colapso quando percebeu que era o Augusto. Mais tarde, a Júlia foi enviada para lidar com um candidato que estava se queixando porque foi eliminada injustamente, e a garota disse a Júlia que era fácil para ela, porque tinha tudo. Isso fez a Júlia surtar e agredir a candidata, chutando até que outro funcionário parasse. Depois disso, Ezequiel disse a ela que trabalhar no processo pode não ser para ela, então ela deveria voltar para o alto mar, fazendo-a pensar que ele queria se livrar dela. A Júlia insistiu que queria ficar e que não havia nada de errado com ela. No entanto, quando estava sozinha, continuava olhando para a captura de tela do Augusto. No ano seguinte, enquanto Ezequiel estava ocupado com o próximo processo, Júlia continuou usando o computador para tentar encontrar o endereço do Augusto. Isso começou a afetar o seu ciclo de sono e o Ezequiel se tornou suspeito. Uma noite, o Ezequiel verificou o computador e descobriu que a Júlia assistiu ao mesmo vídeo 127 vezes. Na manhã seguinte, o Ezequiel contou a Júlia que descobriu e implorou para que ela falasse, ou teria que enviá-la ao centro de recuperação. Depois de prometer manter o segredo, a Júlia confessou que o Augusto era o seu filho e que ela se sentia culpada por tê-lo abandonado para entrar nesse processo. Ela queria vê-lo novamente, mas o Ezequiel disse que não era possível e que ela tinha que esperar que a criança também passasse pelo processo. Alguns dias depois, a Júlia assistiu ao vídeo novamente e finalmente conseguiu encontrar o endereço do Augusto, então decidiu deixar a instalação. O Ezequiel percebeu e ordenou que os guardas fechassem o portão, mas a Júlia rolou por baixo a tempo. Um desesperado Ezequiel foi atrás dela, pegando-a rapidamente e a levando de volta. Então, ele a enviou para o centro de recuperação no alto mar. Naquela noite, a Júlia tirou a captura de tela impressa do Augusto e finalmente desistiu. Ela foi para a praia e caminhou para dentro da água para tirar a sua própria vida. No dia seguinte, Nair informou Ezequiel sobre a morte da Júlia, dizendo que foi o primeiro suicídio na história do alto mar. Isso fez com que Ezequiel começasse a colocar a cabeça na água. Mais tarde, enquanto olhava para as coisas da Júlia, o Ezequiel encontrou a foto do Augusto. Então, ele se disfarçou de mendigo e foi procurá-lo em um velho prédio. Ele atraiu Augusto com comida e mostrou a ele o anel da Júlia, dizendo que tinha todas as memórias da sua mãe, e ele só poderia tê-lo quando chegasse em alto mar. No presente, o Ezequiel fica sabendo pela Nair que Aline apresentou seu relatório com apenas elogios a ele. Enquanto isso, Michelle conversa com Rafael em particular, porque ele sabe que ela estava com os rebeldes. Foi isso que ele sussurrou para ela. Ele explica que ele estava com a causa e viu uma foto dela na sede. Eles concordam em manter um ao outro em segredo, então os candidatos recebem quartos individuais onde encontram imagens de si mesmos com suas famílias. Quando as imagens na tela desaparecem, as famílias aparecem para visitar os participantes. O pai do Fernando confessa que as famílias são trazidas por um suborno. Eles serão pagos se convencerem os candidatos a sair. O Fernando estava considerando desistir depois de ver tanta violência e morte, mas o seu pai quer que ele fique. Uma discussão começa e no final, o pai diz ao Fernando que, se ele desistir, não terá um lar para onde voltar, porque não cuidará mais dele. O Fernando não tem escolha e opta por ficar. Joana é uma órfã, mas recebe uma visita que nocauteia ela por trás. Quando ela acorda, descobre que o homem veio encontrá-la para pegar a recompensa por sua cabeça. Mas agora, ele estava fingindo ser o seu pai para conseguir dinheiro. Se ela não cooperar, ele matará ela pela recompensa. Joana diz que vai fazer o jogo, mas quando o homem desata suas cordas, ela o soca e tenta sair. No entanto, a porta estava trancada e o cara alcança ela, derrubando ela e começa a estrangulá-la. Quando a Joana diz a ele para fazer isso porque ela quer ir para o exterior, o homem solta e explica que foi enviado pelo Ezequiel para testá-la. Eles precisavam garantir que ela não entrasse no processo apenas para escapar dos caçadores de recompensas, e ela passou no teste. A Michelle também não tem família, então o examinador explica que ela tem 30 minutos para escolher entre o dinheiro ou o processo.
Enquanto pensa no seu irmão, Michelle se serve de um copo de água e acidentalmente quebra a caixa com o dinheiro. Quando o examinador retorna, ele explica que as moedas não são reais e a Michelle informa que escolheu ficar. O Rafael e a sua mãe têm uma grande discussão, porque ela quer que ele pegue o dinheiro para ajudar a sua família, especialmente depois do que ele fez com seu irmão, mas ele se recusa. No final, a sua mãe esbofeteia e sai dali. Ao sair, ela grita que o Rafael traiu a sua própria família. Ele observa e nota que alguns candidatos escolheram o dinheiro. Enquanto isso, Ezequiel leva o cubo para o Augusto e diz adeus, que nunca mais voltará. A partir de agora, o Augusto tem que cuidar de si mesmo. Quando retorna à instalação, ele conta a Cássia que a Aline estava chantageando ele, mas não compartilha os detalhes. Depois que o teste termina, os candidatos são informados de que eles serão convocados individualmente a partir de agora. Enquanto espera, o Fernando visita a Michelle e eles acabam fazendo algumas coisas. Quando as entrevistas começam, Joana é a primeira da lista. No entanto, seu teste de desistência foi a substituição pelo teste familiar. Então, ela já passou. A Michelle é a próxima. Ela recebe uma roupa especial é informada de que deve convencer um casal a inscrever a sua filha no processo quando chegar a hora. No entanto, quando ela entra na sala, a Michelle encontra os pais da Bruna e a Cássia diz pelo fone que ela deve contar a eles sobre a morte da Bruna. Após alguma hesitação, a Michelle diz aos pais que a Bruna morreu em um acidente, fazendo chorar. Então a Michelle diz que estava ali para pedir desculpas em nome do processo e ainda tenta convencê-los a inscrever a sua outra filha, o que deixa eles muito irritados. Quando tentam sair, a Michelle confessa que seu irmão morreu no processo. Ela chora ao descrever como ele morreu no processo e por muitos anos odiou o sistema, mas quando se juntou ao processo, percebeu que estava fazendo isso para que a sua morte não fosse em vão. Ela pensa que a irmã da Bruna poderia fazer o mesmo e os pais concordam em inscrevê-la. A Michelle passa no teste e quando Cássia pergunta sobre a história, ela finge que inventou. Enquanto isso, Fernando é desafiado a criar um novo teste para o processo em 30 minutos. Quando o tempo se esgota, ele compartilha sua ideia. Os candidatos precisam de uma motivação melhor, então devem ser testados sem saber. O examinador iria criar uma mentira para fazê-los escolher entre o processo ou algo importante, como a morte de um pai. Essa ideia permite que o Fernando passe. O Rafael deve projetar algumas imagens em paredes opostas exatamente às 18 horas. Como os controladores estão cada um em um lado do corredor, ele deve convencer outro candidato a ajudá-lo. Ele tenta pedir ajuda ao primeiro cara que vê, mas ele foi eliminado. Em seguida, ele vai procurar a Joana, que concorda em ajudá-lo se ele confessar porque falsificou a sua inscrição. Ela lhe diz que a administração já sabe sobre ela e ela foi perdoada. Então ela vai ajudar se ele tiver sido perdoável. O Rafael se recusa a contar a ela, então ele tenta o Fernando. E quando o Fernando também o recusa, o Rafael lhe diz para fazer isso pela Michelle e compartilha que eles são ambos rebeldes. Se Fernando os deletar, ambos serão mortos. O Fernando não tem escolha a não ser ajudá-lo. E às 18 horas, as imagens aparecem com sucesso nas paredes ao mesmo tempo. Então Rafael também passa. Quando Michelle retorna ao seu quarto, ela pega um pedaço de vidro do lixo e o usa para remover uma cápsula de veneno no quadril. Enquanto fecha a ferida, ela se lembra de como um rebelde lhe deu uma cápsula explicando que ela deveria engoli-la se fosse pega. Em vez de tomá-la, a Michelle leva a cápsula consigo enquanto se junta aos outros no jantar. Ela se aproxima do Ezequiel e o agradece pelo processo com um abraço, o que lhe dá a chance de colocar o veneno na bebida dele. Antes que o Ezequiel possa dar um gole, ele é abordado pelos examinadores para ter uma conversa e os copos se misturam. Quando eles finalmente bebem, um examinador acaba envenenado e colapsa no chão. Ele é imediatamente levado aos médicos, mas eles não podem fazer nada e ele morre. Os médicos realizam alguns testes e confirmam o veneno no sangue do cara. Enquanto isso, Ezequiel começa a revistar as gravações de segurança. O Rafael diz a Michelle que viu o que ela fez com o Fernando e sabe sobre eles. Michelle vai falar com ele, mas o Fernando a assegura de que ele manterá o segredo. Ele não se importa mais com o exterior, apenas se importa com ela. Nesse momento, um alarme toca e os candidatos são informados de que devem permanecer no corredor até nova ordem. Então Michelle pede ao Rafael para se livrar da sua cápsula vazia, mas de repente Ezequiel chega com os guardas, então Rafael só consegue jogá-la pela varanda. Um a um, os candidatos são interrogados em particular e Joana começa a pensar que isso é um teste. Quando é a vez do Fernando, ele jura que não sabe de nada, mas Ezequiel nota que ele estava nervoso e explica que se o Fernando está protegendo alguém, ele será considerado cúmplice. Michelle é chamada a seguir e Ezequiel compartilha uma bebida com ela. Ele também nota sua ferida, então ela finge que foi assaltada antes de entrar no processo.
O Ezequiel lhe mostra um vídeo do corpo e da viúva chorando por ele, mas isso não a derruba e ela continua jurando que não sabe de nada. Então é libertada. No caminho de volta, Michelle começa a se sentir mal. O Fernando a encontra e a ajuda a se acalmar. Quando ela considera se entregar, parece que a bebida de Ezequiel tinha um soro da verdade, mas graças à ajuda do Fernando, Michelle permanece no quartel. Depois, o Ezequiel diz ao conselho que Aline foi quem fez isso. Enquanto os guardas a prendem, o Ezequiel mostra as gravações de segurança do momento em que ela colocou a bebida para ele. Ele também mostra um vídeo do rebelde que capturaram alguns dias atrás, que finge que Aline tem trabalhado pela causa o tempo todo. Aline tem a chance de falar e tenta compartilhar a sujeira que tem sobre o Ezequiel, mas Anair hackeou seus arquivos e o substituiu por um relatório elogiando ele. Enquanto isso, o rebelde capturado pede a Cássia para cumprir a sua parte do acordo e acabar com as coisas, mas ao invés de matá-lo, Cássia deixa os candidatos serem enviados para os seus quartos, e Michelle encontra o Ezequiel esperando com uma cápsula. Na manhã seguinte, todos os participantes são acordados com mensagens de parabéns por terem passado no processo. O Fernando vai ao quarto da Michelle, mas ela estava desaparecida e sua mensagem estava embaralhada. Nesse momento, Ezequiel diz a ele que Michelle foi eliminada, então Fernando anuncia que quer desistir. Ele imediatamente sai do prédio e encontra um examinador do lado de fora que o informa que usaram seu próprio teste para verificar a sua motivação e ele falhou. O Fernando surta e pede para ver a Michelle, mas o portão se fecha e o tranca do lado de fora. Enquanto isso, Michelle estava sendo submetida a um afogamento simulado, mas não vai falar. Ezequiel diz aos guardas para saírem e admite que ele e Cássia estavam suspeitando dela desde o início. Ele continua exigindo respostas e puxa seu cabelo até que ela explica que quer que ele morra porque ele matou seu irmão. No entanto, Ezequiel mostra a ela um vídeo provando que seu irmão estava vivendo feliz no exterior. Ele explica que os rebeldes mentem para poder recrutar novas pessoas e que ele sabe disso porque já foi um. Se Michelle compartilhar informações, ele deixará ela ir, mas se ela recusar, a coisa vai ficar séria. Então, ele a deixa com mais vídeos do seu irmão. Depois, Ezequiel conversa com Anair, que agora sabe sobre o Augusto pelos arquivos da Aline, e fala que não vai apoiar o Ezequiel mais. Os vencedores são enviados ao jardim para passar por purificação. No entanto, a Cássia leva a Joana para um escritório no jardim. O Ezequiel anuncia que os candidatos devem receber uma vacinação que vai esterilizar eles. Não há crianças no exterior, porque a hereditariedade era a maior injustiça que sustentava o antigo mundo. Existe apenas um verdadeiro caminho para uma sociedade superior, que é o mérito, avaliado pelo processo. Os vencedores têm alguns minutos para pensar sobre isso, porque ainda podem optar por sair. O Rafael observa como a maioria dos candidatos passa pela purificação, e após muita hesitação, ele concorda em tomar a vacina também. O Ezequiel visita Michelle novamente, depois que ela passou por horas assistindo a vídeos do seu irmão. Ele diz a ela que deveria se vingar das pessoas realmente mortas, como Bruna e o examinador envenenado que foram mortos pelos planos dos rebeldes. Michelle finalmente cede e diz a Ezequiel onde deveria encontrar o seu manipulador rebelde, já que foi eliminada. Logo, um monte de guardas aparecem no bairro da Michelle e de fato prende o seu manipulador. Satisfeito com esse resultado, Ezequiel dá a vacina a Michelle e a recebe no exterior, explicando que apenas uma pessoa que esteve dos dois lados pode ter certeza das suas convicções. Ela terá que passar um tempo no centro de recuperação primeiro, mas o seu irmão pode visitá-la lá. Ezequiel pergunta se há outros espiões rebeldes, mas a Michelle diz que não tem. Depois, o Ezequiel se encontra com a Joana porque ele tem um teste final para ela, dizendo que ela tem potencial para ser mais do que apenas uma cidadã comum. Ele mostra a ela uma transmissão ao vivo do homem que a atacou antes dela entrar no processo e dá a ela a chance de matá-lo apertando apenas um botão. Joana quase faz isso, mas se controla no último segundo, dizendo que não é uma assassina. Quando Ezequiel chama de covarde, Joana ri e diz que ele é fraco porque perdeu toda a sua humanidade. Então Joana sai do prédio e encontra o Fernando. Ela diz a ele que Michelle não virá, então ele concorda em sair com ela. Eles voltam para o antigo bairro e o Fernando vê o seu pai, mas sai sem falar com ele. Na instalação, Ezequiel continua pensando sobre todas as mortes e joga uma garrafa na bacia de água antes de deixar o vinho cair sobre a sua cabeça. Michelle se junta aos outros vencedores e logo eles chegam ao exterior. Então, a primeira temporada é finalizada.